Olá, queridos amigos e amigas, está começando Poesia e Recitação. Aqui é Adalberto Nascimento, sejam todos bem-vindos. As melhores coisas da vida chegam com o tempo, porque o tempo permite crescimento e amadurecimento. Todo fruto que chegou ao auge de sua madureza passou pela fase do plantio, do desenvolvimento, até finalmente chegar à fase de maturação. O tempo nos ensina a paciência sem perdermos de vista a esperança. O tempo leva-nos alguns anos e traz-nos experiência. Ele nasceu em 31 de outubro de 1902, descendente de uma família de fazendeiros, tradicionais de Itabira, do Mato Dentro, no interior de Minas Gerais. Drummond foi o nono filho do casal Carlos de Paula Andrade e Julieta Augusta Drummond de Andrade. Carlos era um menino introvertido e míope, e já de muito cedo demonstrou grande interesse pelas palavras e pela literatura. Em 1919, foi expulso do colégio jesuíta por insubordinação mental, ao discutir com um professor de português. Em 1920, já com 18 anos, mudou-se com a família para Belo Horizonte, onde começou a travar contatos literários e a colaborar com o Jornal Diário de Minas. Em 1925, gradua-se em farmácia e funda, com outros escritores mineiros, a Revista, o mais importante órgão de divulgação do modernismo no estado. Ainda nesse ano, casou-se com Dolores Dutra de Moraes, com quem teve uma única filha, Julieta Drummond de Andrade. Nas palavras de Otto Maria Carpó, Drummond foi o primeiro grande poeta público do Brasil. Em 17 de agosto de 1987, uma segunda-feira, os brasileiros se despediram de um de seus maiores poetas, em decorrência de insuficiência respiratória. Ouçamos do grande e universal poeta brasileiro, nas palavras de Otto Lara Rezende, o poema Campo de Flores. Deus me deu um amor no tempo de madureza, quando os frutos ou não são colhidos, ou sabem a verme. Deus ou foi talvez o diabo, deu-me este amor maduro, e a um e outro agradeço, pois que tenho amor. Pois que tenho amor, volta aos mitos pretéritos, e outros acrescento aos que o amor já criou. Eis que eu mesmo me torno o mito mais radioso, e talhado em penumbra, sou e não sou, mas sou. Mas sou cada vez mais, eu que não me sabia, e cansado de mim julgava que era o mundo, um vácuo atormentado, um sistema de erros. Amanhecem de novo as antigas manhãs, que não vivi jamais, pois jamais me sorriram. Mas me sorriam sempre atrás de tua sombra, imensa e contraída como letra no muro. E só hoje presente, Deus me deu um amor porque eu mereci, de tantos que já tive, ou tiveram em mim, o sumo se espremeu para fazer vinho, ou foi sangue, talvez, que se armou em coágulo. E o tempo que levou uma rosa indecisa a tirar sua cor dessas chamas extintas era o tempo mais justo. Era tempo de terra, onde não há jardim. As flores nascem de um secreto investimento em formas improváveis. Hoje tenho um amor e me faço espaçoso para arrecadar as alfaias de muitos amantes desgovernados no mundo, ou triunfantes. E ao vê-los amorosos e transidos em torno, o sagrado terror converte em jubilação. Seu grão de angústia amor já me oferece, na mão esquerda, enquanto a outra acaricia os cabelos e a voz, e o passe a arquitetura, e o mistério que além faz os seres preciosos, a visão extasiada.
Mas por que me tocou um amor crepuscular? Há que amar diferente. De uma grave paciência, ladrilhar minhas mãos, e talvez a ironia tenha dilacerado a melhor doação. Há que amar e calar, para fora do tempo. Arrasto os meus despojos, e estou vivo na luz que baixa e me confunde.